Pessoal, o Ramos aqui, ó, curtindo lá, vamos ver aquele solzão lá saindo lá, cadê o sol? Cadê você sozinho? Olá, eu sou o Ramos do canal Viagem 9.0. Curte comigo aquele sol saindo lá, cadê o sol? Aí, ó, devagarzinho, tá chegando. Agradecer uma imagem dessa, né? O pai do céu ilumina muito, gente, ó. Aqui, ó. Agora sim. Agora, né?